Oh, Ok, yes, you perdão. are. Oh, yes, yes. Ok, Apenas demorou um bocadinho, bora lá. mas já estava a assumir Vamos. que, pronto, já estava tudo fodido. Yeah, não. Bora lá. A week old. Isto fez fade out antes de tu dares o tiro. Eu acho que o light está assim tão mau. Let's not instantly die, please. Nice, nice. Dice. Gets dead. Nice. Tantan, tantan, tantan. Não vais a fugir. Nice. Bora, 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 bora. Oh my god. Aí eu vejo-vos alagar por todo lado. Yeah, eu também estou ligeiramente lagando. Este é. Oh my god. Mataste do Zé. Farei. Bora, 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 bora. Já. Bora, quem vai? Go, go, go. Oh, you won a battle, mate. A pouca emoção com que tu fazes. E a tua. Já tirei todos os screenshots. Bora, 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 bora. Sprint screen. Sprint screen. Dun, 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 dun. Go, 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 go. Oh shit, son, já me esqueci disto. Oh. Olha, eu morri à tua culpa. Culpa de quem? Do Chris, que não me abriu a porta. Estamos todos mortos. E temos um nome que a correr atrás do comboio. Acho que ele vai levar um tiro do gajo do lado. Batalha mais épica. Oh, nine! Não! Jump! I believe! Vocês vão receber um canguru! Está ali um canguru! Não peguei a batida! Please! E eventualmente vais conseguir encostar o suficiente para entrar. Já perdeste? Mataram os gajos. Não, eles ainda estão todos lá. E ah, consegui, consegui, entrei! Oh my god, aquele bater no teto. Oh god, está ali um gajo a fundo. Oh my fucking god, bom Josh! Como é que o gajo me matou? Matou-me a mim com um tiro? O gajo matou todos! Oh my god, eu matei-me a mim. Queres matar-nos os três com um tiro? Não, não. É melhor matar em um, não? Não, não, não. Para lá dois, para lá dois. Nós conseguimos isto em dois. Os gajos é que agora estão com a mania, só isso. What the f... Ah, ok. Parecia que estava ali um gajo. Let's all die here. Please, no! You've doomed us! You've doomed us all! What? Enter, quick! Quick, Lord Pass! Quick! Ah, ele entrou. Ah, que agora? Ele anda ali aos saltos! Que esta merda! Go, go! Nice. Jesus fucking Christ. Oh god, aquele bot OP. Pois. Pois. Eu consigo esperar mesmo aquilo está tudo tipo a destruir-se. É. A foder tudo, ele está tipo na boa. Esqueci-me do bot OP. What the fuck? Onde é que ele está? Acho que já não está. Ah, mas não perguntei aimbot, eu não sabia que estava lá o gajo. Mas depois você. Oh, ele estava preso. Aquele mini ataque cardíaco quando tu bates ali com a cabeça. Nice and false. Agora vamos começar com a postelinha de merda, sabes? É melhor do que não ter nada quando eu atirei. Oh, recebi mais um. Olha. Como é que eu usei o grapple? É aqui. É. Cuidado com essa área que prende-te.
sendo usado. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, o pânico foi real. Vamos com muita tivemos. Calma e podemos apanhar as armas deles. Para. Onde é que eles estão? Cuidado, eles vão aparecer daqui a nada. Olha eles ali. Ok. Estão os dois mortos. Eu já quase morri. Estão os três mortos. Oh, lá capa. Não deve ser por aqui. E se tinha alguma coisa na casa? Oh meu Deus, nós já estamos tão longe. Longe? What the fuck? Isto é o mais longe conseguimos. Pois.